weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. Então, pessoal, ali tá bem alto, mesmo com a escada, eu na ponta dos pés. Tá faltando um pedacinho, arrumei uma extensão, um cabo velho. Vou pintar com a extensão, só que eu vou colocar o óculos, né? Como eu vou ficar bem abaixo da pintura lá, pra não cair cal no olho. Pensa que é uma gota de cal no olho, aí é ruim, né? Segurança em primeiro lugar, né? Vamos lá. Say that you won't go. Say that you won't go. It's been so cold without you here. We barely said goodbye before you disappeared. It's been so cold without you. Tá ficando assim o nosso murinho, né? Tá ficando legal essa parte que eu já tinha feito antes. Aí hoje eu fiz essa parte aqui, esse pedacinho aqui, esse pedaço e essa parte aqui, um pedaço. Essa parte aqui daqui pra cima, opa, daqui pra cima, dessas tomadas pra cima aqui, tá muito alto. Aí eu tenho que ver como que eu vou pintar pra cá, que tem um declive terreno, vai só aumentando a altura. Aí fica perigoso na escada, mas eu vou dar um jeito. Então, pessoal, hoje eu pintei essa parte aqui, muito alta. São uns pedacinhos aqui e aquele pedacinho ali também. Hoje não rendeu muito, não. Ontem foi aniversário do Raul, aí eu tô bem cansado. Por hoje tá encerrado o dia. Had more of your smile. What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Aqui, gente, eu já fiz uma florzinha, olha, igual o Raul mostrou pra vocês aqui, ó, gravou pra mim. Plantei ela aqui, aqui bate pouquíssimo sol, vocês podem ver que é 11 e pouquinha, tá sem sol aqui, ó. Mas ela vai pegar bastante claridade, né? Ai, linda, linda, linda. Gente, dia seguinte por aqui. Gente, já arrumei minha cozinha aqui. Aí, dona de casa, como que ela faz? Não consegue ver a cozinha arrumada, né? Já vai a Alessandra fazer um bolinho de chocolate. Gente, pensa uma pessoa que tá de comer coisa doce. Vocês são assim? Quando tá chegando aquele... né? Tá chegando aquele período? Gente, eu fico enlouquecida. E não tem um leite condensado pra contar a história aqui, mas não tem problema. Esse bolo de chocolate, ele leva uma calda feito com achocolatado. Então fica top, fica bem docinho.
mas na medida certa, sabe? Gente, também tô querendo dobrar umas roupinhas aqui, enquanto o bolo estiver assando, né? Primeiro vou dar prioridade fazer o nosso bolo. Tô precisando também, gente, na verdade estou querendo organizar a geladeira, aproveitar que ela tá vazia, porque amanhã, gente, é dia das nossas comprinhas do mês, porque realmente estamos precisando, sabe? Já tá finalizando tudo por aqui. Aí, isso vai ficar pro próximo vídeo, lógico, né? Aí a gente grava tudinho pra vocês por lá. Eu espero que vocês gostem. Então, bora lá comigo. Deixa eu tirar vocês aqui do tripé. Ela gostou, mas tem que jogar água aqui nela todo santo dia. Bate um solzinho bem tímido nela, sabe? Mesmo assim, ela ainda... A florzinha tá firme e forte. Eu deixava jogar água nas outras plantinhas. A gente começou a finalizar lá dentro, né? Gente, olha a dracena, como tá maravilhosa. Tá enorme, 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 olha. Aí, gente, obra de arte do marido. Olha, limpinho, limpinho, branquinho. Dá até gosto de ver. Gente, estão tudo organizado por aqui, olha. Guardei a loucinha, tudo certinho. Então, vamos fazer nosso bolinho e já já empadinha na geladeira. Gente, para fazer esse bolinho aqui, pode ser na mão mesmo, tá? Eu porque resolvi pegar a batedeira que... Ah, tô com preguiça, vai. Ó, então primeiro eu vou colocar aqui, gente, 3 ovos. 3 ovos inteiros. 1/2 xícara de óleo. Gente, lembrando que a minha xícara tem 300 ml, mas você pode usar a sua xícara, porém você faz ela, mede tudo nessa sua xícara, tá bom? 1 xícara de açúcar, essa minha aqui é cristal. Aí aqui, gente, eu já bato super bem. Agora, gente, a gente vai colocar aqui 1 xícara de café frio. O meu tem açúcar, mas não interfere muito, viu, gente? Não vai ficar enjoativo, não. Mas se você quiser colocar sem açúcar também, caso você tiver costume de fazer café sem açúcar, pode ser. Importante, gente, que o café esteja frio, tá? Aqui nós temos 2 xícaras de farinha de trigo sem fermento e já peneirada. Três quartos de xícara de achocolatado. Você pode usar a porcentagem que você tiver aí. O meu é de 30%, tá, gente? A 3/4. Eu deixei ele peneirado também. Gente, fiquei um tempão conversando sozinha aqui. Sei lá, parou de gravar, não sei porquê. Gente, aí não deu pra gravar pra vocês. Aliás, não gravou, né? Eu coloquei aqui. Coloquei uma colherzinha de bicarbonato. Diz que ajuda a realçar a cor, né? E coloquei uma colher de sopa de fermento em pó pra bolo. Ó, gente, então vamos untar a forma. E colocar essa massa bonitona aqui pra assar. Aproximadamente 40 minutos. Gente, eu gosto de juntar só com margarina mesmo. Pego o papel toalha, tá vendo? Fall asleep, cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside. And I kinda feel like calling.
Gente, mesmo colocando a velocidade de 1, olha como que suja essa batedeira. Aí o problema maior não é a sujeira, que aqui a gente dá um jeitinho, né? O problema, olha aqui, ela entra a farinha, tá vendo? Não sei se é minha que veio com problema. Diz o Carlos que já fazem desse jeito mesmo pra estragar rápido. Mas eu lembro que a minha mãe tinha, aliás, na verdade ela tem uma, tem tantos anos... Mas olha, gente, suja demais, olha, e eu sempre coloco aqui, ó, na velocidade 1. Ah, enfim, gente, eu vou lavar essa loucinha aqui rapidinho, então. Aqui, gente, ainda fiz o maior carinho, coloquei aqui o bicarbonato aqui, olha, pra vocês verem. Ah, mas não gravou, né? Aqui tava o fermento. Então, deixa eu arrumar essa cozinha aqui, gente, pra gente começar a fazer nossa caldinha e dobrar nossas roupas. E limpar a geladeira, gente, olha. Eu vou ver aqui que é pra descarte. Isso aqui, gente, é o almoço que eu já deixei, na verdade, pro Carlos jantar. Deixei aqui pra ele, que é mais fácil, né? Só levar o micro-ondas e esquentar. Deixa eu ter destampado quando eu peguei o ovo. Aqui, gente, acabando tudo mesmo, ó. 3 ovinhos só. Então já a gente organiza aqui. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's all right. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another. That we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the talking to myself now and then. I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer. Gente, pra nossa calda aqui, eu vou fazer na própria caneca, sabe? Eu acho que fica mais fácil. Próprio caneco. Vou ligar aqui. Deixa eu derreter. Desliguei, tá? Pra derreter, ó. Aqui, gente, vocês colocam 2 colheres, mas eu coloquei uma bem cheia, pode colocar 2, tá? 2 colheres, então, de sopa de margarina, 2 xícaras de leite, 1 xícara aqui de achocolatado, 50% ou 30%. Eu tinha, gente, só metade, então eu tive que completar com um Nescau, tá? Mas aí o que eu vou fazer? Eu vou diminuir no açúcar. Então aqui tem 1 xícara de achocolatado, 1/2. Aqui, em vez de eu colocar, então, 1 xícara cheia, eu coloquei 3/4, tá? Mas se você colocar todos eles, se você colocar seu chocolate aqui, 50%, você pode colocar 1 xícara cheia de açúcar. Aqui, gente, ó, desliga o fogo agora novamente. E vamos mexendo. Vou mostrar pra vocês o ponto, tá? O importante é ficar aqui pertinho. Não podemos. Que doce é assim, né? Virou as costas. Diana!
Diana, conversa com o peixão, fuxinha. Eu adoro forno, gente. Eu e a minha irmã. O que você tá comendo aí? Lindeza, lindeja. A gente tá bem líquida ainda. Mas depois vocês vão perceber como que dá uma engrossada, tá? Só fica de olho, não precisa ficar mexendo muito não, tá? Life is a winding road, no telling where it goes, driving through days and nights, won't stop for traffic. Olha, nosso bolo ficou bonitão, hein? Deixa eu leve os meninos aí, estão brincando no quintal. É por isso que vocês estão ouvindo a vozinha deles. Enquanto isso, gente, já vou fazendo uns furinhos. Pra quando a gente jogar nossa caldinha. O líquido entrar aqui, né? Gente, se eu tivesse colocado uma forma menor, ia transbordar o bolo, viu? O tamanho da minha forma pra vocês. Gente, se eu tivesse colocado o chocolate aqui todo, 30 ou 50%, eu estaria mais escurinho ainda. Mas mesmo assim, ficou uma cor tão bonita. Aqui, gente, olha, ela fica bem mais grossinha, tá? Dá pra perceber, olha. Realmente vira uma calda, ó. Aí, gente, a gente joga ela aqui ainda quente no bolo, tá? O bolo, inclusive, tá bem morno pra quente. Eu tirei um pouquinho antes. A gente vai jogar essa delícia quente. Nós já podemos desligar. Ai, que delícia. Tá um cheirinho aqui, um perfume, gente. Então a gente joga aqui ainda quentinho, tá bom? Olha, gente, dá pra sentir, né? Que tá bem molhadinho. Delícia. Vou deixar dar uma esfriadinha. Daqui a pouco eu corto pra vocês. Gente, olha aqui. Eu fico bem molhadinho. E na medida certa, gente, não fica muito doce. Façam. Ó, já até partiu um pedaço aqui, já tava comendo, gente, olha. Nossa, que delícia. Ah, e tem um detalhe, viu, gente? Coloquei café e não fica com gosto de café, tá? Que delícia. Gente, doce na medida certa, sério. Ó, molhadinho, fica uma cor linda. Muito bom. Gente, vou tirando tudo da geladeira. Isso aqui, deixa eu ver se tá bom ainda. Uma rúcula que eu tinha guardado. Começando a amarelar, mas pra hoje dá ainda. Então, jantar. Esse aqui é um chocolate. Aniversário do Raul. Chocolate fracionado, né? Esse suporte aqui, gente. Vou retirar esses três ovos pra eu tá lavando. Ó, tá vendo? Fica cheio de digital, olha. Já deixo tudo limpinho, já no jeito. Pra quando chegar mais ovos, né?
restinho de melancia. Eu vou até levar pros meninos já comer. Batata doce do marido. Colocou no meu porta-pão. Gelete fechado. Aqui é uma comida velha. Esse feijão tá novo. Esse arrozinho também. Restinho, mas... do almoço. O almoço do marido, gente, já deixo assim. É só esquentar no micro-ondas. Aqui eu removo também pra lavar. Com sal. Gente, eu gosto de começar primeiro passando um detergente. Small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. Gente, a geladeira ficou assim, olha, bem limpinha. O bom de limpar a geladeira vazia é isso, olha, rapidinho, né? Aí, nosso freezer também, nosso congelador, ó. Isso aqui é só um limão congelado. Tá bem vazio, gente, ó. Já tá tudo limpinho, tudo no jeito. Pra gente receber nossos novos alimentos com a graça de Deus. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them. But we got tired, there's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. Fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Gente, voltando por aqui pra gente tá finalizando esse vídeo e pra explicar pra vocês também, porque esse vídeo de hoje, ele ia ser antes das comprinhas do mês, porém a ansiedade aqui é mato, viu gente? Aí eu fiz o inverso, coloquei das comprinhas do mês primeiro e esse ficou pra depois, é só pra dar uma satisfação pra vocês aí, né? Porque a gente limpou a geladeira justamente pra receber esses alimentos, porém o que eu fiz foi o inverso aí, de postagem, né? Dei preferência colocar primeiro
o vídeo das compras do mês, tá bom? Mas eu também não poderia deixar de, né, de postar esse vídeo aí que foi feito com tanto carinho, né, tanto amor aí pra vocês. Então, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esquece de dar aquela força pra sua amiga aqui, o seu gostei, a sua opinião, é muito importante pra nós. E nosso próximo encontro, segunda-feira, às 20 horas. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijos, beijos. Tchau, tchau.